Fala pessoal, sou Nando, da Elétrica Nando. Estou com mais um produto aqui para mostrar para você. Cabo de RCA para som de carro. Aquele de 5 metros, 3 metros. Esse é o normal, né? 5 metros normal, para você ligar no aparelho de som até o módulo no porta-mala. Eu tenho também assim, ó, o cabo Y grande. E tenho o cabo Y pequeno, macho e fêmea. E tem também o cabo Y blindado, né? Blindado. E tenho o cabo de 5 metros blindado também, ó. Esse é o de 5 metros blindado, anti-ruído. Não dá ruído no som do seu carro se você usar esse cabo aqui, ó. A modos acima de 2000 watts, eu recomendo usar isso aqui, ó. Eu já instalei som de carro, sempre usava esse nesses modos potentes para não dar ruído. Bacana. Tem também o basiquinho, né? E tenho também um curto aqui, ó, de 1 metro blindado. Ele é emborrachado. Enfim, cabos RCA para som de carro você encontra aqui na Elétrica Nando, ok? Dê um like, se possível se inscreva. Valeu, até o próximo vídeo. Obrigado.